94.9 Ipanema FM. É isso aí. Se liga aí então. Agora de segunda a quinta-feira, das 9 às 10 horas da noite, tem Beat Street comigo, Piá, na Ipanema FM 94.9, ipanema.com.br, com muito hip hop, R&B, raga. Beat Street é aqui na Ipanema, de segunda a quinta-feira. Se liga aí.